Nas profundezas das florestas, um fungo silencioso esconde um dos segredos mais mortais da natureza, a Amanita phalloides, conhecida como Death Cap. Com seu visual encantador, esse fungo pode enganar até os mais experientes. Mas não se deixe levar pela beleza. Ele é altamente tóxico. Ingerir até mesmo uma pequena porção pode causar danos graves ao fígado e aos rins, levando à morte se não houver tratamento imediato. Por isso, é crucial conhecer e identificar os fungos tóxicos. Se você não tem certeza, evite coletar ou consumir qualquer espécie desconhecida. O Death Cap nos lembra na natureza, a beleza pode ser mortal. Compartilhe esse alerta e ajude a espalhar a conscientização.